meu nome é Anitta e esse aqui é o Historiar-se. E no vídeo de hoje a gente vai falar sobre um livro da Bell Hooks chamado Ensinando Pensamento Crítico, Sabedoria na Prática. Foi lançado recentemente no Brasil pela editora Elefante. A gente vai falar então um pouquinho dos ensinamentos que a Bell Hooks coloca nesse livro, alguns ensinamentos em específico, relacionando com a sala de aula, as aulas de história. Então vamos lá, depois da vinheta, para falar um pouquinho mais desse livro. Bom, primeiramente eu quero mandar um beijo super especial para os nossos apoiadores no Padrim. Vocês fazem o Historiar-se ir mais além. E se tu não conhece ainda as recompensas de apoiar o nosso trabalho, dá uma olhada aqui no link na descrição do vídeo. Então, a Bell Hooks, que escreveu esse livro, ela é uma mulher negra estadunidense, uma intelectual, professora de inglês, que dá aula em universidades. E ela nasceu em 1952 e viveu grande parte da sua experiência inicial de formação, né, sobre um Estados Unidos segregado na área da educação, né, mesmo que em 54 já havia sido rompido, né, que não poderia existir a segregação nas escolas públicas dos Estados Unidos. Então ela viveu esse início da sua formação sob esse aspecto. E por que eu estou falando isso? A Bell Hooks é uma das intelectuais que utiliza muito da sua história de vida para compor, teoricamente, as suas reflexões. Então é bem importante a gente ter isso em vista, porque isso influencia muito sobre a visão dela de educação, principalmente pensando numa educação libertadora. Esse livro aqui, então, ele foi publicado em 2010 nos Estados Unidos e aqui no Brasil foi em 2020 pela editora Elefante, como eu comentei no início do vídeo. Esse livro, então, ele é composto de 32 ensinamentos e ele é bem inspirado, assim, em reflexões em cima da obra do Paulo Freire, né? A Bell Hooks, já lá no Ensinando a Transgredir, tem muito isso do Paulo Freire na sua influência ali, na sua escrita, né? Então, ela vai reforçar isso nesse livro e também, só que ela traz com um frescor, trazendo questões de gênero e raça em cima dessa visão de educação libertadora que o Paulo Freire já conceituou, né, lá na Pedagogia do Oprimido e todas as suas obras. E assim, gente, esse livro, ele é muito, muito bom de ler. A gente tem que se segurar para não ler tudo de uma vez, né, pra gente ler um ou dois ensinamentos, dar uma pausa, refletir sobre o que ela falou ali, porque é uma leitura muito acessível e maravilhoso, assim, sem defeitos. Bom, então para esse vídeo não ficar muito longo, eu selecionei 3 ensinamentos e relacionei eles com a sala de aula de história, né? Pensando aqui o Historiar-se como um canal que fala praticamente só sobre isso. Então, eu peguei esses 3 ensinamentos e tentei ver o que a gente pode entender ali, pode pescar, assim, para as nossas salas de aula ensinando, então, história. Então, o primeiro ensinamento é Ensinando o Pensamento Crítico, né? Que também dá nome ao livro. Ela vai dizer o seguinte: pensar é uma ação. Para todas as pessoas que pretendem ser intelectuais, pensamentos são laboratórios aonde se vai para formular perguntas e encontrar respostas. Um lugar onde se unem visões de teoria e prática. O cerne do pensamento crítico é o anseio por saber, compreender o funcionamento da vida. E aí ela vai falar, então, o quanto muitas vezes a sala de aula é um espaço em que as pessoas são ensinadas mais a obedecer e a se conformar com o pensamento ali que é ditado pelo professor. E às vezes os alunos, estando tanto tempo na escola, né, quando a gente pega já um ensino médio, por exemplo, eles já se conformam com isso, né? Muitos alunos já estão acostumados a não pensar, né? Não querendo generalizar aqui, mas muitos acabam se acostumando com essa forma de olhar o quadro, copiar e na prova repetir o que tinha sido colocado no quadro. E aí não, como eu falei, não generalizando, mas e não pessoalizando isso, né, em alguns adolescentes, ou que as pessoas gostam de falar muito, né, nesse senso comum, assim, mas pensando isso como um problema social mesmo, né, de como a escola, ao longo do tempo, né, e citando um pouco do Foucault, né, essa disciplinarização das pessoas na escola. Então, ao longo do tempo, as pessoas vão aprendendo a ficar sentadas, a só escutar, né, a não ter um pensamento próprio ou só se acostumar com o professor falando. Então, tudo isso está dentro dessa questão do pensamento crítico que a Bell Hooks quer romper com isso, né? Ela quer romper com essa
obediência e que isso não, essa forma de ensinar, ela não ensina uma libertação. E aí ela vai falar então que cabe a nós educadores trazer esse conhecimento, o saber, como algo apaixonante. E aí, usando a pedagogia engajada, né, então a gente trazendo uma sala de aula um pouco mais ativa, né, para os nossos alunos, porque ele vai exigir então o pensamento crítico, ele exige uma forma que seja ativa, né, de ensino. E a gente tem aqui no Historiarts uma playlist só sobre metodologias ativas em ensino, né, e o quanto isso é importante então para uma pedagogia engajada, uma pedagogia ativa que ensine pensamento crítico. E aí nessa parte ela vai falar um pouquinho também que o pensamento crítico ele vai envolver 5 palavras-chave, que é o quem, o que, o quando, o onde e o como das coisas, né? A gente, quando está criando o nosso pensamento crítico, a gente tem que lembrar dessas palavras-chave. E bom, para quem é professor de história já percebeu que essas palavras-chave têm tudo a ver com a sala de aula de história, né? Porque a gente sempre vai estar, então, envolvido alguém ou algo, de alguma maneira, em um tempo específico, em um lugar específico, né? Tempo e lugar específico. E a história, né, ela é uma disciplina que ela surge uma reflexão muito mais profunda, né? A gente tem lá os objetivos de ensino e tudo mais, mas a história por si só é uma reflexão muito mais profunda sobre a humanidade, né? Sobre quem somos, para onde vamos, o que já fizemos, né? O que acertamos, o que erramos, né? É toda essa reflexão sobre ser humano, né? Sobre humanidade. E aí, por fim, nesse ensinamento primeiro aí do pensamento crítico, a Bell Hooks vai dizer, então, que é super importante a imaginação para a sala de aula. E para quem já leu aí o nosso artigo, ou quem ainda não leu, ou, enfim, não conhece, eu e o Cadu, a gente é colunista lá no site História da Ditadura. E justamente a nossa coluna de estreia foi falando sobre a imaginação histórica na sala de aula. E vai estar o link aqui na descrição para vocês acompanharem quem ainda não leu. Passando agora para o ensinamento 4, que é descolonização. Hoje em dia, né, no Brasil, a gente tem falado muito sobre descolonizar o nosso pensamento. E ganhando força, então, essa reflexão sobre a construção do conhecimento de uma forma decolonial. E aí, nesse ensinamento, a Bell Hooks vai falar sobre como construir um pensamento que remova as ideologias de dominação e submissão dos povos. Pensando sala de aula, então, a gente tem uma sala de aula que precisa englobar debates sobre raça, sobre gênero, sobre sexualidade, sobre classe, e tudo isso para ajudar a romper com preconceitos. E sobretudo de construir um conhecimento com os educandos que esteja voltado para uma questão de novas práticas pedagógicas e também novas perguntas. A Bell Hooks vai dizer então que tudo isso, essas novas práticas e essas novas perguntas ajudam a gente a romper com esses preconceitos, né? E a romper com o que ela chama de patriarcado imperialista, capitalista, supremacista branco. Descolonizar, então, significa que a gente compreende que não existe uma cultura superior à outra, um pensamento superior a outro e nem um ser humano superior ao outro. No fundo, vai ser uma luta pela equidade, democracia e justiça social. E aí a sala de aula é super potente nisso, né? Porque unindo a descolonização com o pensamento crítico que eu falei no ensinamento anterior, a gente consegue criar e perceber que esses sistemas de dominação não são sistemas pessoais, são sistemas globais, né? Esses sistemas de dominação que a gente está inserido é uma coisa muito maior que a gente. E assim a gente consegue romper, então, com ódios pessoais e com preconceitos. Então a sala de aula, ela é um espaço super potente para isso, porque a gente unindo esse pensamento crítico que eu falei no primeiro ensinamento com a descolonização, a gente consegue perceber que a gente rompe, então a gente é capaz de superar os preconceitos e ódios pessoais e percebendo que existe um sistema de dominação que a gente está inserido, né? Então a gente consegue perceber que algumas coisas que a gente tem na nossa cabeça, na verdade, elas estão presentes no mundo, né? A gente não é assim porque a gente quer. A gente é assim porque a gente foi ensinado a ser assim. Então, inserindo um pouco, né, a questão da história, apesar de tudo que eu falei tem muito a ver com a sala de aula de história,
a gente entender então que a gente pode sim retirar a Europa do centro das nossas atenções, né, dos nossos estudos, construir com os nossos educandos uma sabedoria e cultura alinhada com outras formas de conhecimento, né? E isso tudo, né, tanto do ponto de vista teórico como prático, né? A gente não pode achar que a gente está sendo super libertador só falando sobre isso, né? A gente precisa construir na prática essa liberdade, né, dentro da sala de aula. Por fim, romper então com essa educação colonial na sala de aula de história é a gente pensar em romper um pouco com a educação voltada para a história da Europa, né? A gente vê que existem culturas e existem outras formas de conhecimento que podem estar presentes e devem estar presentes na sala de aula. E isso tudo num ponto de vista não só teórico, mas também prático. E aí, partindo para o terceiro ensinamento, é o ensinamento 9, que é contar histórias, né? Tudo a ver com a aula de história, a gente só faz isso. Nesse ensinamento, ela vai falar sobre a importância, né, tem um conceito bem importante ali na obra dela, que é comunidade de aprendizagem. E aí, nesse ensinamento, ela vai dizer que o poder de contar histórias é o que vai fazer uma comunidade de aprendizagem se envolver e ser criada. Então, como eu já falei antes, né, a Bell Hooks usa muito assim dos recursos da história pessoal dela para trazer a teoria que ela acredita, né, que ela propõe. E nesse ponto é o que ela vai falar, a importância da gente trazer as nossas histórias pessoais para conectar com a teoria que a gente está ensinando. E é isso, né? A gente pensar em histórias pessoais que tenham conexão com coisas que a gente está falando em sala de aula, né? Não uma história assim do nada que não tenha nada a ver. Claro, pode abrir espaço para isso em alguns momentos, mas a gente conseguir trazer e amarrar isso com o conteúdo que a gente está abordando. E não só nós, os professores, né, fazendo isso, mas também abrir esse espaço para que os educandos façam essa conexão entre as suas histórias pessoais e o que está sendo dito ali em sala de aula, o conteúdo que está sendo abordado. Então, contar histórias, por apresentar essa multidimensionalidade, ela escreve aqui: lembrar de histórias é uma ferramenta essencial para pensadores e escritores. Em vez de supor, penso, logo existo, gosto de pensar que sou porque a história é. As histórias sobre mim constituem o eu em eu como eu me vejo enquanto narro. Então, a gente compreender essas histórias como uma narrativa de si mesmo, né? E também o ato de escutar a história do outro, né? A gente se conecta com as pessoas quando a gente está se abrindo, falando sobre a nossa história. Isso é super fundamental. Se vocês ainda não assistiram o vídeo que é diálogo, eu falo um pouquinho mais sobre isso, essa importância da gente se conectar com o outro, de escutar o outro quando o outro está contando alguma coisa pra gente. Isso faz parte de uma visão muito grande sobre democracia também. Então, nesse ensinamento, eu acho que tem pontos bem importantes, eu selecionei 3, que tem a ver com a aula de história. O primeiro é a gente tomar na aula de história, perceber mais na aula de história, essa oralidade. Às vezes a gente fica muito restrito à oralidade só do educador, né? E não à oralidade dos educandos, assim como a gente fica muito restrito no ler e escrever. E a gente precisa ver que a oralidade tem essa potência dentro da sala de aula. O segundo ponto nesse ensinamento que eu gostaria de destacar para a aula de história é que ela diz que as histórias nos ajudam a nos conectar com o mundo além da identidade. E é basicamente isso na sala de aula de história, né? Sobre o que é ensinar história. Então, quando a gente entra em contato com essas histórias, né, a gente consegue ver como as pessoas agiam em outros momentos da história, como eram os costumes, como eram as relações, né? Então, tudo isso consegue a gente desnaturalizar um pouco o presente, de entender que as coisas não são assim hoje em dia, porque elas sempre foram assim. E essa é uma das potências da aula de história. E justamente essa desnaturalização, né, da história, das coisas, né, ela gera uma potência grande, principalmente para a gente pensar o futuro. Né? Então, bom, as coisas nem sempre foram assim, aqui tá ruim, né? Então vamos melhorar, a gente pode melhorar, porque nem sempre foi assim. Nesse terceiro ponto, então, a gente vê que o contar história também está muito conectado com a teoria da história, né? Porque quando a gente tem contato com a teoria da história, a gente vê que história não é igual à verdade e nem como de fato as coisas aconteceram. Isso não existe, né? A história são fragmentos de momentos, né, que são usados para
criar uma realidade histórica, para criar um cenário. Então, isso tudo, a gente percebe que histórias criam realidades, né? Histórias criam experiências. Então, se a história, elas são fragmentos que criam uma realidade, a gente precisa entender, então, se a história cria realidades, que, por exemplo, da forma que a gente for contar uma história indígena no Brasil, a gente pode estar essencializando uma população, essencializando algum grupo étnico-linguístico para os nossos alunos e não rompendo com aquela descolonização que foi falada ali no segundo ensinamento. Então, para concluir assim esse ensinamento, acho que também é muito importante a gente pensar pelo lado psicológico, né, sobre essa questão da história cria realidades. Porque se a gente for pensar, muitos educandos e educandas ao longo da sua vida escolar ouviram coisas que marcaram eles no sentido de não, tu não é um bom aluno, ah, tu não aprende, tu é burro, muitas vezes. E o quanto isso influencia, né, nessa narrativa que eu conto sobre mim mesmo. Ah, não, eu não gosto de escola, eu sou burro em matemática, eu sou burro. Eu também já fiz isso comigo mesma, né? Eu não sei, eu não consigo aprender, não dá, eu odeio escola, eu odeio esse professor. Tudo isso são narrativas que a gente vai criando para nós mesmos, né? E quando a gente faz isso, isso acaba criando uma realidade, né? Então, essa importância também de contar histórias e pensar sobre o ponto de vista não só das estruturas ali, como eu falei antes, mas também na questão pessoal dos educandos. E eu acho que isso é uma questão que a gente pode trabalhar e que é pouco trabalhado, né? Essa inteligência emocional, essas questões de pensar sobre si mesmo, né? Sobre os seus limites, quem eu sou, tudo isso. A sala de aula de história é muito potente, eu adoro falar essa palavra, potente, pra gente pensar sobre essas questões. Bom, pessoal, era isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não deixem de compartilhar, curtir e comentar ele. E eu quero saber aí o que vocês acharam, quem já leu esse livro da Bell Hooks, o que acharam, se faltou alguma coisa ou algum ensinamento te marcou mais, né? Esses três para mim foram essenciais para pensar um pouco mais sobre a aula de história. Espero vocês até o próximo vídeo. Até a próxima. Tchau!